chegou o stop ajudou e num, numas semanas 400 juntadas de nível nacional. E este é o trabalho invisível que o stop faz, que ninguém vê, mas que é mais valioso, que é trazer pessoas a serem respeitadas, a serem, deixarem de ser humilhadas, não chorarem nas escolas, acreditarem, é assim mesmo, estamos juntos.